meus amores, tudo bem com vocês? Que a paz do Criador do Universo se faça presente na vida de cada um de vocês. Para você que não me conhece, eu me chamo Lídia Luz, tá? E vocês, meus amores, dessa família maravilhosa, tenho imensa gratidão por cada um de vocês, por todas as mensagens, por vocês me acompanharem, tá? Gente, eu estou muito feliz. Já alcançamos os 70 mil inscritos. Eu peço a vocês que compartilhem, que comentem com seus vizinhos, que cada dia ajude nossa família a crescer, tá? Estamos indo rumo ao 100 mil inscritos e eu creio que vamos chegar lá, tá bom, meus amores? Olha só, gente, há pedidos, tá? Muitos e muitos consulentes me pedem esse tema. Devo acreditar que haverá reconciliação, né, entre nós? Será que haverá reconciliação? Será que você deve acreditar, insistir nesse sonho de uma reconciliação? Vamos ver, né, se esse sonho é possível, tá bom? Gente, se não está preparada para fazer, né, essa tiragem nesse momento, dá um pause. Depois volta, né, para que o seu anjo guardião venha te orientar, faz uma oração ao seu modo, à sua religião, para que você possa estar participando, tá bom? Lembrando que isso é uma tiragem coletiva, pode ser que não se enquadre bem na sua situação do momento, tá certo? Gente, eu não sei se eu me apresentei para os que estão chegando pela primeira vez nesse canal, me chamo Lídia Luz, tá certo? Se inscreve no canal, faz parte, né, dessa nossa família maravilhosa que é esse canal Lídia Luz. Ativa o sininho também, ativa o sininho, meus amores, viu? Porque você ativando o sino, você recebe todos os vídeos que serão postados, tá bom? Dá o like para que o YouTube entenda que vocês estão gostando dos conteúdos que eu estou colocando. Quando vocês não curtem, gente, o YouTube entende que o conteúdo é uma porcaria e não serve para ser direcionado a vocês, tá bom? Então, ajuda, meus amores, dá um like, tá? Corre agora aí, ó, tá? Bota o dedinho no like aí, tá certo? Ativa o sino para estar recebendo as notificações. Vamos ver se haverá reconciliação, se você deve estar investindo nesse sonho de uma provável reconciliação. Vai escolhendo. Eu vou fazer assim, ó, vou marcar, fica melhor. Quer uma consulta, tá, para você, uma consulta especializada com seu nome, data de nascimento, para a gente estar verificando o que está acontecendo nesse relacionamento, o que foi que afastou vocês dois, se tem condições, né, de estar trazendo essa pessoa de volta para sua vida, pega meu número na descrição do vídeo, tá bom? E aí a gente marca uma consulta. As consultas, gente, particulares pelo WhatsApp, chamada de vídeo, são cobradas, tá bom? Só serão gratuitas as consultas pelo, como é que diz? Nas lives, no canal, tá, gente? Deu até um branco aqui. A consulta, 40 minutos, chamada de vídeo, R$70, tá? É um valor, gente, simbólico, para que você esteja resolvendo a sua situação, para que você veja com a espiritualidade o que aconteceu de fato, que separou vocês, o que está acontecendo, que está atrapalhando, o que você deve fazer, se deve fazer, se essa pessoa ainda está na sua história. Tudo isso você pode estar verificando dentro da consulta. Eu estou falando para dar tempo você mentalizar e escolher um montinho. Vou falar aqui, ó, marca aqui, 1, 2 e 3, tá? Vou começar com esse daqui. Se você já escolheu, eu vou dar início. Se não escolheu, mentaliza, dá pausa e depois escolhe, tá? 1, 2 e 3. Vamos ver se vale a pena você estar investindo nesse sonho de reconciliação. Eu vou estar tirando 3 cartinhas, tá? Pronto, afastar pra cá. Aqui fica bom pra você ver. Olha só, pra vocês que escolheram esse montinho, com certeza houve um mensageiro de discórdia, dificuldades nesse relacionamento, mas ainda há sentimento, há possibilidade de florescimento, né, de evolução nesse relacionamento. Ainda há uma esperança, tá? Não desista, você está no caminho certo.
com certeza vocês vão se reconciliar se você continuar seguindo, né, esse caminho e correndo atrás do prejuízo, lutando e não desistindo, tá bom? Então é isso, para vocês escolheram esse montinho 1. Vamos ver para você que escolheu, gente, vou botar um pouco por baixo. Para você que escolheu esse daqui, olha, o buzinho do montinho 2. Vamos ver se a reconciliação. Olha só, tá dando para ver? Apesar de toda a nuvem negra, de toda a discórdia, de tudo que aconteceu entre vocês, houve um rompimento, houve a morte de um sentimento, houve um distanciamento, mas o sol está brilhando para esse relacionamento, para essa reconciliação. Então, com certeza, você está no caminho certo também. Acredito nos seus sonhos, não desista, continue acreditando que tem sim uma reconciliação para vocês. Não sei o tempo, mas tem uma provável reconciliação sim. Vamos ver para você que tirou esta pedrinha aqui, gente. Esse cristalzinho, pedrinha da lua aqui, olha. Vamos lá do montinho 3. 3 cartinhas. Olha, nossa, hoje todos os montinhos foram positivos, tá? Aqui fala... Haverá dificuldade? Haverá. Houve caminhos, né, diferentes, cada um foi para um lado? Houve sim. Ainda há necessidade de esclarecimento, há mentiras, há coisas que precisam ser conversada, dialogada, para que haja um entendimento entre vocês, mas sim, eu vejo prosperidade, eu vejo uma... mudança, né? Uma possibilidade. Existe dois caminhos que provavelmente você vai ficar sem saber a posição que deve tomar no momento certo. Você vai ficar indecisa, talvez quando essa pessoa venha te procurar, você fique indecisa, mas a possibilidade sim. Você, se você está sonhando em se reconciliar com essa pessoa, não desista, porque os caminhos podem te trazer essa pessoa novamente. Porque mostra uma chance, né, uma chance de prosperidade, de mudança na vida de vocês. Então, assim, não desista se você não quer desistir dessa pessoa. Você tem que lutar, tá bom? Se você quiser, vai haver dificuldades, vai, porque só vai dar certo esse relacionamento se essa pessoa for verdadeira com você. Porque ainda há mistérios, ainda há... complicações, mentiras, tá? Entre vocês. Então, esclarecimento será o ponto fundamental para que esse relacionamento venha a dar certo. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fique com Deus, então, e até o próximo vídeo.